Minhas lindonas, tudo bem com vocês, gente? Espero muito, muito, muito que sim, que vocês estejam ótimos. Eu estou bem, graças a Deus. Meu cabelo tá bagunçado assim, não é porque eu não penteei ou coisa do tipo. Na verdade, gente, eu não penteei. Então, gente, deixa eu falar pra vocês. Eu passei um creme agora, um óleo no cabelo, né? Eu vou passar mais um pouquinho ainda, porque o cabelo é bem encharcado. Porque à tarde eu vou estar lavando meu cabelo para me fazer minha hidratação. Tô fazendo cronograma capilar. E a nossa bagunça, a nossa batalha que continua, gente. Continuando, né? Como eu falei pra vocês, eu tô sem guarda-roupa. Eu tirei as roupas ali, ó, que já estão ali, né? Pra doar. Aquela mochila ali eu não vou doar, não. É minha, que eu tava olhando algumas coisas. E o que eu fiquei foi com essas roupas aqui, ó. Esse daqui foi o que o meu esposo me deu, que eu guardei, ó. Linda nessa cesta. Eu tenho que fazer algumas coisinhas aqui. Hoje eu não vou fazer almoço, que eu fiz bastante janta ontem. Então eu só vou mesmo improvisar, né? Improvisar o meu almoço. Vai ficar, ó, uma delícia, gente. Né? Vou comer o que tem. Não vou jogar fora porque tá muito gostoso. E eu vou mostrar pra vocês agora o meu almoço, gente. Porque aqui já é 11 horas. Eu enrolei um pouco, não é que eu enrolei, porque eu tava editando o vídeo, vocês sabem que demora, né, gente? Então eu tava editando o vídeo e pensando também o que que eu vou postar no canal. E vamos lá, gente, pro vlog de hoje. Começando já direto com o meu almoço, já tomei meu café da manhã. O meu café da manhã foi aquele bolinho que eu fiz ontem, que eu deixei aí pra vocês verem, né? E vamos lá, então, chega de conversa. Vocês aqui, ó, é esse bolinho aqui, ó. Que eu comi de manhã, aí tomei café, tomei leite, pensei que foi no café. Tava na geladeira, tá gelado, que eu coloquei no congelador. Aí vou comer bife, farofa, arroz e feijão. Eu vou fazer uma saladinha pra mim também. E vai ficar uma delícia. Gente, eu amo comer assim, uma comida simplesinha, gostosa. É tudo de bom, né, gente? Tava na geladeira, tá gelado, que eu coloquei no congelador. Aí vou comer bife, farofa, arroz e feijão. Eu vou fazer uma saladinha pra mim também. E vai ficar uma delícia. Gente, eu amo comer assim, uma comida simplesinha, gostosa. É tudo de bom, né, gente? Delícia. Então vou esquentar aqui. E eu já mostro pra vocês como vai ficar o meu prato. Pronto, gente, já esquentei aqui, ó, o meu comer. Olha aí, que delícia. E eu fiz bastante salada. Pra mim comer mais salada. Mas a pessoa não faz isso. Olha aí. Agora eu vou comer, né, gente? Vou almoçar aqui, né, gente? A minha comida. Eu vou comer porque tem uma minha seguidora aí que me chamou no direct do Instagram falando que me ama ver comer, né? Que eu tenho que comer mais um vídeo que ela ama ver a parte que eu como. Então é pra você aí que pediu que me ama ver comer. Veja comendo. Maravilhoso, gente. Ela falou que eu como com gratidão, que dá pra ver a gratidão no meu coração quando eu como. Dá pra ver isso. Muito obrigada. Realmente eu como agradecendo a Deus. Muito bom, hein, gente? Maravilhoso. Comer é bom, né? Ainda mais quando a gente tá com fome. Nossa, gente, eu comi, mas não dá, não desce. Não porque a comida tá ruim. Falando pra vocês, tá uma realmente tá uma delícia, gente. Eu tive que parar de comer aqui, que eu não tô aguentando, que eu tô com uma afta na minha boca. Isso tá doendo muito, gente, muito mesmo. Eu já não sei mais. Eu tinha pesquisado ali, né, que babosa era bom, e eu tô passando e não tá resolvendo. Se você tem alguma dica aí, escreva aí no comentário, porque olha, não dá não, hein. Vou mostrar pra vocês como que tá. Olha lá, gente. Pra vocês verem aí. Ó. Dói, gente. Tô com três aftas na minha boca. Incomoda. Ontem eu comi pouco também. E acho que devido à afta, deu uma íngua bem aqui. E tá doendo bastante essa íngua. Olha a minha comida. Eu comecei de só aquela colherada, gente. Nossa. Muito ruim. Aqui. Deixa eu falar pra vocês que eu ganhei, ó. Minha amiga acabou de trazer aqui pra mim, ó. Você tem que fazer aqueles bolinhos, gente, ó. Você coloca aqui. Ele vai parar aqui embaixo, ó.
mexendo com os vidros, essas coisas, que aqui dá pra você fazer aqui. Maravilha, gente. Gente, deixa eu falar pra vocês. Então, a minha amiga veio aqui, né? E agora já são 1 hora da tarde. E como eu falei pra vocês, eu tinha colocado o óleo aqui, né? No meu cabelo. E eu tô pensando, não sei se eu lavo o meu cabelo, porque devido às aftas, eu tô com medo de eu ficar com febre ou alguma coisa assim. Eu acho que eu vou deixar pra me lavar meu cabelo amanhã. Mas se eu lavar ainda hoje, eu vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Porque hoje eu já vou estar usando outro creme, que aquele creme meu acabou. E aí eu vou estar usando outro, que eu vou mostrar pra vocês qual é. E tá me incomodando bastante. Gente, ai, esse negócio é horrível, gente. Nossa, e tão vermelhão é estranho, né? Gente, também é 3 aftas. Nossa. Eu vou esfoliar meu rosto agora. Vou mostrar pra vocês. Gente, eu vou te colocar no filtro aqui pra vocês poderem enxergar, porque tá muito sol aqui e tá atrapalhando, ó. Tá vendo? E aqui tem um borra de café, que eu fiz o café. Eu vou tá usando esse óleo de coco aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Ó, essa marca. E vou usar pra me esfoliar o meu rosto. Tá bom, gente? Deixa eu mostrar pra vocês, gente, essa vitamina aqui que eu passei no meu cabelo, ó, era um óleo. Não sei se tá dando pra ver. Ó, ela é um óleo e ela é muito boa pra cabelo. É, gente, esfregar bastante mesmo, tá escuro, né? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Aí eu passo aqui bastante aqui também na boca pra tirar essas células mortas. Ela é ótima, gente. Ai, deixa eu colocar minha boca aqui. Ó, vocês fazem assim, ó. Essa aqui é a esfoliação que eu mais faço, que é a mais barata. Não leva muita coisa, eu uso café diariamente, então. Então, pessoal, já se passaram 10 minutos. Eu vou retirar agora meu produto. Olha aí como que ficou, gente. Aí eu tiro com esse shampoo, com esse sabonete aqui, ó, que é da cabeça aos pés. Eu uso esse da marca Baruel. Ele é muito bom, glicerinado. Vou tá tirando aqui. Depois eu volto com vocês pra mostrar o resultado, como que ficou, tá, gente? Olha aí, meu espelhinho. Comentem aí embaixo se vocês querem ver o tour pela minha casa, que eu vou estar fazendo pra vocês, tá bom, gente? Vou tirar aqui. Vocês, o resultado da minha hidratação. Olha aí como que fica clara a pele da gente. E também, olha, já soltou. Você vê que eu esfoliei e ela já dilata, né? Os poros, dá pra ver que tá, dilatou bem, ó. Gostei, eu gosto bastante, gente. Sempre faço. Fazia que eu não fazia, né? Ainda tem um pouquinho aqui de café. Mas não sei se tá dando pra vocês ver. Mas dá pra ver que deu uma clareada no meu rosto. É que esses poros, esses aqui, são os poros que dilata, porque ativa as correntes sanguíneas. E eu vou passar um creme agora no meu rosto. Viu que clareou um pouquinho as minhas olheiras? Deu pra perceber? Então. Esse creme aqui, ó. É um clareador da Avon. Ele já tá só um pouquinho. Eu tô usando ele, eu gostei bastante dele. Ele é bem baratinho na revista. Não sei quanto que tá hoje, né? Faz dia que eu comprei, não sei. Mas eu sei que ele é bem baratinho, bem acessível. Descobri que eu não tenho mais maquiagem, gente. Como eu tô triste. Meu Deus do céu, não acredito. Gente, tudo isso daqui eu perdi. Maquiagem minha que venceu. Eu já não tenho maquiagem, como vocês mesmos podem ver. Tá tudo vencido, gente. Eu tava organizando a minha penteadeira, que eu ia fazer um tour. Não tem condições, porque eu não tenho mais produtos de maquiagem. Não tenho mais nada, gente. Praticamente nada. Vou mostrar pra vocês o que que sobrou. Só isso. Esse daqui nem faz parte, porque é pente. Só isso daqui. Esse daqui já tá... Esses dois já vai vencer esse ano. Este daqui também. E esse daqui é 2022, esses dois. E esse daqui também vence esse ano. Então, praticamente eu não tenho. Não tenho mais maquiagem. Nossa, gente.
Só que também não me importa, que eu não sou uma pessoa muito de maquiar, assim. Eu maquio às vezes, né? Olha, eu vou mostrar pra vocês o que que eu perdi aqui. Olha esse batom. Ele era maravilhoso, gente. Muito lindo mesmo esse batom. Eu tinha um pouquinho ainda, mas tá vencido. Esse daqui era da Avon. Tá vencido também. Olha esse Prime. Esse daqui tá cheinho, nem usei. Prime para os olhos Natura. Nem usei, gente, nem sei. Ele tá cheinho e tá vencido. Esse daqui é um batom nude, mate. Venceu. Esse Prime aqui, ó. Efeito mate da Avon. Esse daqui eu cheguei a usar ele, parece. Não me engano, parece que sim. Esse batom aqui eu gostava bastante dele. Ele não tem muito, não, mas tem um pouco ainda. Esse aqui eu nem cheguei a usar. Ele tá cheio, como vocês podem ver, ó. Ele é da Natura. Ele é da Natura, olha aí. Aquarela, né? Não usei também. Venceu. Aí tem esse máscara de cílios. Tá cheinho, não usei também. Aí tem esse daqui que eu usei. E só tem fundinho, mas tá vencido. Esse daqui eu acho que eu usei ele umas duas vezes, se eu não me engano. Tá vencido. Esse roxo, minha irmã que me deu. Eu usei ele também. Não usei muito não, mas ele tá por aqui, ó. Então é isso aí, gente. Muito triste. Eu ia fazer um tour pra minha penteadeira, mas eu vou fazer um tour. Um vídeo aí, qualquer. Pra vocês verem o que que eu tenho. Nossa. Então, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo.